Boa tarde, meus amigos, tudo bem com vocês? Nailson na roça falando. Pessoal, nesse vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês aqui. Tá vendo lá no fundo? Banana da terra, qualidade, banana de qualidade, banana ensacada. Eu vou estar mostrando para vocês aqui o manejo, como que é, entendeu? A forma que nós trabalhamos aqui. Tipo de viajar. Nós trabalhamos aqui na forma. Lá no fundo vocês estão vendo lá umas caixas de banana. Umas caixas para embalar banana, tá bom? Eu vou estar mostrando para vocês aqui. Eu já tenho um vídeo antigo, tem uns 7 meses atrás. Mostrando, tipo, embalando banana e tal. Hoje é segunda-feira, é o segundo dia do ano, 2 de janeiro. E nós estamos aqui na luta. Nailson na roça. Vocês que vai chegar no meu canal aí. Dê esse apoio se inscrevendo, deixando seu comentário, tá bom? Vocês que é produtor de banana, que é produtor rural, dê essa força aí, tá bom? Pra Nailson na roça, ele tá aqui na roça, aqui na luta, mostrando pra vocês aqui nosso dia a dia da vida, tá bom? Vem pro vídeo que eu vou estar mostrando pra vocês a quantidade de banana. Pronto, pessoal. Aqui é banana da terra, variedade banana da terra, tá bom? Às vezes tem umas bananas que é concha mole. Pessoal, eu vou estar mostrando para vocês aqui. Olha! Olha o tamanho. Olha o tamanho dessa banana, pessoal. Olha para aqui. Olha a expressão dessa banana. Top, top, top. Ó. Cacho de banana comprido. Ó. Então aqui são bananas ensacada, banana tratada, enfim, né? Eu vou estar mostrando para vocês aqui. Lá na frente tem mais banana. Lá na frente vocês podem ver lá, tá tendo mais. Então aqui são 102 cachos de banana da terra. É muita banana. Valeu, pessoal. Pessoal, eu andei sumido um pouquinho ultimamente, tá bom? Eu vou estar mostrando para vocês aqui a roça, tá? Essa aqui é a roça de banana. Eu andei sumido ultimamente um pouquinho. Porque correria do dia a dia, correria do nosso dia a dia, trabalho, muito trabalho. E aí eu tô gravando um vídeo um pouco agora, tá bom, pessoal? Então, esse foi um pequeno vídeo, vou estar mostrando mais ali para vocês. Pessoal, o nosso manejo aqui na roça é duro. Vou estar mostrando mais para vocês. Vou estar mostrando aqui mais um pouquinho aqui, ó, nas bananas aqui. Vou estar mostrando mais um pouquinho aqui para vocês. Vocês verem como que é, tá? Aqui tem mais banana aqui, ó. Vou descobrir aqui um pouquinho. Aqui, ó, banana. Banana da terra. Aqui, ó. Pessoal, aqui, ó. Banana bonita. Que cacho de banana, pessoal. Cacho de banana retado. Pessoal, eu vou conferir aqui quantas bananas tem uma penca aqui. Eu vou conferir essa aqui, ó. Quantas bananas tem? Uma, duas, seis, oito, dez, doze, treze. Treze. 14. 14 bananas. Nessa penca aqui tem. Mas tem penca, pessoal, que tem 17, 16, 18. Tem penca até com 20 banana. Aqui, ó. Aqui, ó, pessoal. Banana comprida. Banana da terra. Aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês a cor quando ela amadurece com banana ensacada. Aqui, ó. A cor de banana ensacada, banana tratada, ela é diferente. Você tá vendo um amarelo bem bonito, um amarelo bem diferenciado? Pronto, é porque ela é ensacada. Valeu, pessoal? Então, esse foi um pequeno vídeo aqui pra mostrar pra vocês. Tem mais banana ali em cima ali, viu, pessoal? Que não vou mostrar não, que eu vou trabalhar, que eu vou despencar agora. E embaixo ali, ó, é minha roça de banana nova. Valeu? Pessoal, valeu, até o próximo vídeo. Deus abençoe. Tá começando a chover. Aqui é só benção pura. Esses tempos aqui tem chovido muita, muita, muita chuva aqui. Então,
Até o próximo vídeo, que Deus abençoe. Uma boa semana para vocês. Nós estamos começando primeira semana de janeiro. Ó, pessoal, ali outro cachorro bonito, ó. Valeu. Primeira semana de janeiro com muito trabalho. Então, é sinal que esse ano 2023 vai ser luta. Vai ser trabalho, né? Mas também vai vir a recompensa, vai vir um fruto. Então, esse é o resultado do nosso trabalho aqui, ó. Pessoal, impressionante aqui, pessoal. Essa penca de banana aí, ó. Banana tratada, banana ensacada aí, ó. Linda demais, pessoal. Aqui é coisa de luxo. Ó pra aqui, pessoal. Ó pra essa penca de banana. Dá prazer de mostrar, né? Então... Nem eu tô aguentando. É. Então, pessoal, tô despencando aqui. Tô mostrando pra vocês aqui. Aqui é a forma da gente trabalhar aqui, ó. Eita, liso. A gente trabalha assim, ó. Na caixa aqui, ó. Na laje é desse modelo aqui, ó. Que vai viajar, então... Modelo aí, ó. Aqui, pessoal, que pega cinco conchas de banana nessa caixa aqui, ó. Valeu. Pessoal, eu vou estar mostrando pra vocês uma penca de banana incrível. Vou contar quantas unidades tem nessa penca. Conta pra mim, meu irmão. Esse aqui é o nosso amigo miúdo aí, ó. Bom dia, boa tarde, boa noite. Quem você está assistindo, pode ser de noite, ou de tarde, de manhã. Vou contar aqui, pessoal, que pronto. Penca de banana dá mais... Essa aí dá, é... Dá mais ou menos quase uns 10 quilos, viu? Essa aí é desaforada. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25. Rapaz! 25 bananas nessa penca de banana. Dá mais ou menos... Desaforada, aqui, hein? Desaforada aqui. Dá mais ou menos aqui uns 10 quilos mais. Quase quilo. Né? Então, pessoal... É no sul da Bahia aqui, a terra boa aqui, terra da banana. Valeu, até o próximo vídeo, tchau, tchau. Nosso amigo miúdo. Valeu, galera.